Da Ponte Alta. Pega ele, Luquinha. Pega esse negão. Tá vendo aí, sim. Capricha, meu filhote. Aê, meu nego. Pega esse negão. É jogo. É o canal Sinuca do Recanto, fazer história onde? Que toma jogo, hein? E aí, opa! E aí? É o canal Sinuca do Recanto, você toma um jogo. Olha aqui, olha o tanto de dinheiro nessa porta aqui. Olha aqui, gente. Olha aqui. E os bares do centro de Taguatinga, não tem ninguém. E aqui, você toma um jogo. Tanta gente desse jeito.
É o canal Sinuca do Recanto, conta a história do Setor Monjolo. Eu e o Naldo. Passa aqui na frente, mas o pessoal te vê. É o Naldo, o Fala também. Fala tudo que você está também. Volta aí, tá rolando aqui, ó. Joga o Neguinho mata. Neguinho mata. Neguinho mata isso aí. É, Negão! É, Negão! Canal Sinuca do Recanto, você tomou juro! Vai, jogo apertado, jogo rasgado! É dinheiro! Ei, Negão! Ei, matou, Negão! Negão não tem ninguém, não! Vou desligar, porque agora vai...